Olá pessoal do 100% Motor, estamos aqui com o Sérgio, dando uma dica muito importante para você que faz manutenção de Subaru. Uma dica que às vezes uma pessoa tenta colocar a correia no coque e acaba colocando errado. Na verdade a correntada do Subaru, né, ela é um pouco chata de montar, porque o tensor da correntada ele vai em uma posição um pouco diferente daqui dos outros carros que o pessoal não está acostumado. Então, tem muita gente que monta a correntada no lugar e acabou de montar, já tensiona e já fecha a capa de correia e põe o motor para funcionar. No caso do Subaru, que a gente tem que fazer em todos os motores, mas no Subaru muito mais, assim que encaixou a correia, pôs no lugar, dá duas voltas completas no motor e reconfere as marcações de ponto, porque a forma como a gente encaixa a correia, às vezes, a correia fica frouxa de um dos lados e quando você movimenta o motor, que a tensão acaba de esticar a correia toda, um dos comandos está fora do lugar. Nesse caso, esse carro já é ruim, ele tem um comando só para o cabeçote, e nos WRX é pior, porque são dois comandos para o cabeçote, porque são quatro comandos para o ponto. E é comum aparecer aqui na oficina Subaru. E tiveram alguma manutenção feita em algum lugar e o carro não anda direito, e quando a gente vai, a primeira coisa que a gente olha é a correia, porque é muito fácil cometer o erro da correia ficar fora de posição. Um outro agravante no Subaru é que a marca de posição de enquadramento da correia não é a marca zero do pistão 1. Existe uma marquinha na parte da frente das engrenagens que não tem nada a ver com o enquadramento. Aquilo é uma marca para posicionar o zero da polia. A marca para enquadramento está no fundo da engrenagem do virabrequim e bate com uma marca do bloco e tem as marcas na capa e nas polias de comando. Então tem gente que confunde porque encontra duas marcas na polia. Vários sites e firmas que vendem correia dentada já informam a posição correta de enquadramento do Subaru. Mas mesmo assim tem gente que se esquece ou pela pressa não vira o motor depois de ter trocado para conferir a posição. E nesse motor especial nós tivemos um problema um pouco maior, né? Tinha um vazamento de óleo generalizado, aparentemente uma pressão no cárter acima do normal. E ele tinha vindo de alguma outra oficina que ele foi limpo recentemente. É um motor que tinha muita borra por troca de óleo não feita nos períodos corretos. Então limparam boa parte da borra do motor, que a gente abriu ele. Mas uma coisa que também os mecânicos que não estão familiarizados com o Subaru, atrás do volante do motor, quer dizer, na parte traseira do bloco, tem que remover o volante, existe uma tampa que a gente chama de decantador de óleo, tem pessoas que dão outro nome. O óleo que vai para os cabeçotes e retorna para o cárter, de um dos lados especialmente, ele passa por ali para deixar o óleo escorrer para o cárter e soltar os vapores para a tampa. Limparam o motor todo e não removeram essa tampa, então ela estava acima da metade com uma borra que a gente pôs numa garrafa, a quantidade enorme de borra, que não perceberam que tinha uma área de decantação de óleo atrás do motor. Então é outra coisa para quem vai mexer com esse tipo de carro, é prestar atenção, porque nesse caso que era um carro com borra, ele acabou não resolvendo o problema. Ele tirou a borra de boa parte do motor, mas o bloco não respira direito. Aí dá pressão interna do cárter e joga óleo para fora. Gosta pelos respiros, gosta pelos retentores. Então nós tivemos que trocar os retentores novamente, porque o decantador estava entupido com borra de óleo. É uma coisa simples para quem já está praticamente mexendo com esse carro, né? O que acontece é que alguns caras que não têm experiência de mexer com ele, eu também teve uma vez, em algum período da minha vida, teve a primeira vez que eu mexi num Subaru. Mas tem que ter um pouco mais de consciência quando pega um motor que nunca mexeu e olhar ele melhor, procurar mais informações técnicas para não fazer uma montagem errada ou não prestar atenção, né, num decantador de óleo como esse e acabar tendo uma trabalheira enorme para tirar o motor do carro, arrumar e não resolver o problema do carro. Estava criando um problema sério, né? Você cria a pressão interna no cárter. O ar que está pelo movimento dos pistões dentro não consegue sair, que gera pressão, ele começa a empurrar alguma coisa para fora. Ele vaza óleo e empurra os retentores. Algum lugar vai vazar. Algum lugar vai vazar, exatamente.
Aí agora vocês vão. Estamos montando, reinstalando o motor no carro agora. É, agora que completamos, limpamos o restante que tinha do decantador de óleo e trocamos todos os retentores que estavam danificados. Agora o motor está sendo reinstalado no carro e vamos ver como é que vai ser o funcionamento dele. É com você, Thaís.